Café Orfeu é um resultado final de todo um trabalho, da semente até chegar à xícara. Estamos a 1.400 metros de altitude, numa lavoura da variedade Bourbon Amarelo. Essa lavoura está voltada para a face norte, é um local muito ensolarado. O grão que está na árvore, num microclima desse, ele tem uma doçura natural, ele tem uma acidez característica dessa região, tem os aromas, é um café muito aromático em função da altitude. Na elaboração do blend do café Orfeu, nós utilizamos cafés cereja descascados, cafés naturais, nós utilizamos cafés de lavouras mais antigas, cafés de lavouras mais novas, cafés de maior altitude buscando aroma e acidez, e cafés de altitudes menores buscando corpo. Quando a gente colhe e leva esse café para o terreiro, nós temos que ter um cuidado para manter essa qualidade. Então, lá eles vão ser lavados, secos, ao sol de preferência. A etapa da lavagem, a função dela não é lavar os grãos. A principal função é separar os grãos por densidade. Os grãos maduros afundam e os grãos secos boiam. E após essa separação, os maduros vão para o despolpador. Quando ele atinge 11% de umidade, ele vai para uma tulha de descanso. Lá a gente deixa no mínimo 30 dias. É muito importante para que ele fique com aspecto homogêneo, uma seca homogênea, e ele descansa para proporcionar uma bebida suave e prazerosa, né? Após os grãos serem secos no terreiro, irem para as tulhas, eles vêm para o setor de beneficiamento. Aqui os grãos são descascados e entram no processo de seleção, onde ele é selecionado por tamanho, peso e cor. Esta máquina é um catador de pedras, utilizada para tirar impurezas e alguma pedra do café. Um descascador e uma sururuca. A sururuca faz um movimento muito rápido, e onde os grãos mais pesados vão para a beirada e seguem adiante. E os grãos mais leves, aqueles que não foram descascados, retornam para o descascador. Esta máquina de 1970 é um classificador de café. Aqui inicia o processo de seleção dos grãos, neste caso, por tamanho.
Nós temos as peneiras, né? Onde a peneira 18 são os maiores grãos, a 17 é um grão intermediário, 16 é um grão médio e 15 já é um grão pequeno. Mas em termos de bebida, a bebida é a mesma, né, em todas as peneiras, só muda mesmo o tamanho do grão. E é importante essa uniformidade do grão, porque na hora da torra, se todos os grãos tiverem o mesmo tamanho, a torra fica uniforme. Se a gente tiver um grão muito pequeno e um grão muito graúdo, o grão pequeno vai torrar muito mais do que o graúdo. Aí vai ficar desigual. Só o café pesado são os melhores grãos que vai para a eletrônica, onde um equipamento fotoelétrico separa os grãos por cor, para que os grãos fiquem cada vez mais uniformes e homogêneos. É na sala de prova que a gente vai definir quais lotes de cafés nós vamos mandar para a torrefação. Então aqui, o que a gente busca para o blend do Orfeu? A gente busca um café que tenha uma complexidade de aromas, de doçura, de corpo, de acidez, que o gosto remanescente dele seja equilibrado e prolongado. Enfim, que seja um café balanceado e de alta qualidade. Uma vez escolhidos os grãos que entram no blend do Orfeu, a próxima etapa é a torrefação. O café Orfeu é feito com as mãos e o coração, para buscando sempre uma xícara perfeita. Thank you.